Vocês têm um notebook lixo como o meu? Confiram essas 4 dicas especiais antes de dar um chute ou tocar fogo nele. Dica número 1. Não usem o Windows 10, o Windows 11, nada disso. Usem o Windows 7, o Home Premium, ok? Segunda dica, vá na opção de performance e clique na terceira opção de baixo, que é ajuste para uma melhor performance. Ele vai ficar horrível, vai ficar parecendo um computador da década de 80, mas não interessa, ele tem que trabalhar. Você tem que fazer o seu trabalho, então é isso. Ou feio trabalhando ou bonito parado, então é melhor um feio trabalhando, né? Então é isso. Dica número 3. Vocês vão desabilitar o Windows Update. Vocês têm essa janela aí acessando o painel de controle. Depois vai em Sistema e Segurança. Depois em Ferramentas Administrativas. E clica lá nos Serviços, ok? Desabilite isso. Essa opção habilitada come um processamento absurdo. Vocês vão ver uma diferença absurda de desenvolvimento, de performance do notebook, certo? Quarta e última dica, essa dica vai fazer o notebook ter uma performance extra, certo? Muita gente esquece dessa dica, certo? Esquece de mudar isso. Vocês vão no íconezinho lá da força, né? Que é da bateria. E escolham High Performance ou Performance Alta ou Alta Performance, certo? Isso vai fazer com que ele use todo o processamento possível, no máximo. Aí ele vai dar o máximo possível de si, ok? Então é isso, pessoal. Mais uma dica rápida. Se inscreva no canal, deem like. Até a próxima.